a presença de cada um de vocês aqui. Eu que sou oriundo da comunicação, sei a importância que tem os veículos de comunicação. Portanto, nada mais justo do que nós termos esse momento aqui importante para a gente falar um pouco sobre dessa agenda intensa que teremos pelos próximos 15 dias. Tá? Agradeço aqui aos senhores vereadores, ao secretário Gentil, ao nosso procurador Adenilson, à assessoria da prefeitura, também da Câmara, os companheiros também históricos aqui do Partido dos Trabalhadores, como o Renato, estou vendo ali o Joãozinho, e todos, o Bodozinho também, o Vila Atrás, entre outros colegas. Mas eu quero aqui me colocar à disposição dos senhores, das senhoras, da imprensa, inclusive com o próprio comandante também do 2º Batalhão, mas já existe também um programa muito importante em execução na área da segurança pública, que é a implementação das câmaras de vigilância no nosso município, inclusive com reconhecimento facial. Isso vai ajudar muito o trabalho da nossa guarda municipal, juntamente com a polícia militar, a polícia judiciária também. Então, faz parte de um pacote de medidas implementado pelo prefeito Fábio e que nós vamos dar continuidade. Nós sabemos que a segurança ela é primordial, é importante demais. E nós vamos conversar, o governador, vice-governador Felipe Camarão assume o meu governo do estado nos próximos dias. Nós teremos uma agenda com ele para tratar também sobre essa situação. E eu tenho certeza que o governador Brandão irá ajudar muito a nossa cidade com a segurança. Afinal de contas, agora mesmo, ele está promovendo vários policiais no sentido de fortalecer a segurança dos municípios. Então, nós sabemos que Caxias é uma cidade grande, tá? Mas a prefeitura tem trabalhado em parceria com o estado no sentido de garantir a segurança da nossa população. Essa redução de repasse das prefeituras ela foi nacional, mas a gente espera que agora, de janeiro para frente, isso seja regularizado. O governo federal fez uma recomposição, não recompôs tudo, mas ajudou, graças a Deus, com isso. Tanto a Câmara como a Prefeitura pôde pagar o 13º. É importante ressaltar que nessa edição do FPM também foi reduzido o repasse da Câmara, com um acordo com todos os vereadores, para que a gente pudesse, vamos dizer assim, sacrificar um pouco, mas manter regularidade dos pagamentos, principalmente nossos servidores. E essa parceria vai continuar. Eu acho que a gente mostra que é parceiro na parte ruim, na parte boa. É muito fácil ser parceiro, mas na parte ruim a gente tem que realmente mostrar que a gente está unido. Nosso grupo é um grupo grande, mas é um grupo coeso. A gente vai marchar junto para sempre construir uma cidade melhor. Felicidade, claro, ninguém chega a lugar algum sozinho. Esses vereadores, essas vereadoras, a população caxiense é fundamental nessa trajetória. Os vereadores foram fundamentais para nos dar a oportunidade de ser presidente da Câmara. Porque se eu não fosse também presidente da Câmara, hoje eu não teria a condição de chegar como prefeito interino do meu município. Então, é importante demais. Qualquer político, ele deseja um dia ser prefeito da sua cidade. Eu estou tendo essa grata satisfação, volto a repetir, através dessa unidade do grupo, desses vereadores e da população que me credenciou o voto de confiança como vereador. Mas vale se destacar também a parceria, e aqui eu quero abrir um parênteses para agradecer ao prefeito Fábio Gentil. É um cidadão, eu sempre costumo dizer nas minhas entrevistas, que eu não tenho um aliado político, eu tenho um amigo. Porque aliado político se faz em eleições e quando vai se necessário. Amizade você faz e leva para o resto da sua vida. E nós somos parceiros, nós somos amigos, independente de estarmos em poderes diferentes, mas a harmonia ela é sempre fundamental para o bom funcionamento da máquina pública. E eu sou muito grato ao prefeito por essa oportunidade. O prefeito ele não teria nenhuma obrigação de tirar uma licença de 15 dias, tá? Ele poderia tirar uma licença de 10 ou menos disso, mas para possibilitar a posse do seu substituto imediato, no caso a minha pessoa, ele tirou uma licença e férias merecidas. E nós temos três patrulhas que estão fazendo frente nos três distritos.
nós acreditamos que ainda antes do dia 20 nós vamos entregar algumas estradas vicinais, mas já estão em andamento, esses trabalhos já estão acontecendo. É claro que agora nós temos que ter cuidado porque tem o período de chuva, mas está dando para desenvolver esse trabalho e eu acredito que até o final desse período que eu estarei por aqui, entregarei ao prefeito Fábio, nós, eu e o Gentil, que faz parte da infraestrutura, essa frente, vários quilômetros de estradas recuperadas. Tem uma... Até paralelo a isso, também, além das recuperações das estradas vicinais, a gente também está fazendo em alguns locais os bueiros, né, como a gente fez do Boa Vista dos Limas, como a gente fez o povoado Santa Rosa, como a gente entregou agora recente o daqui do povoado Capão. E iremos também iniciar nos próximos dias, já autorizado, lá no povoado Carro Velho. Algumas obras serão anunciadas pelo secretário e também nós vamos tentar inaugurar algumas já iniciadas que estão em andamento. Mas eu queria, inclusive, falar com o secretário Gentil para que ele pudesse falar um pouco sobre essa questão desse pacote que nós vamos anunciar hoje. Alguns bairros já estão mapeados e é fundamental, secretário, que você possa falar sobre essas demandas que vai impactar diretamente aí na vida da nossa população. Bom dia a todos. Primeiramente dizer que é uma enorme satisfação poder receber o Ricardo em nome de todo o secretariado, em nome do Executivo Municipal. Dizer, Ricardo, que a gente sabe da sua competência, a gente sabe que você, à frente da Prefeitura Municipal de Caxias, vai mostrar todo o seu empenho, toda a sua dedicação, e com certeza faremos aí os próximos dias, os próximos 15 dias, um governo muito bom para o município de Caxias, onde só quem vai sair ganhando é a população de Caxias. Quando se trata da Secretaria de Infraestrutura, eu já assentei na semana passada com o Ricardo e falei a ele, me juntei com ele para que a gente pudesse falar das ações da Secretaria de Infraestrutura nos próximos 15 dias, onde aí a gente tem um pacote de obras que serão iniciadas nesses próximos 15 dias, como ele já relatou a questão dos calçamentos com piso sextavado, onde nós aí iremos agir em vários bairros do município de Caxias, como no bairro Zé Castro, no bairro João Viana, no bairro Luiz Castro. Existe uma rua, o prefeito Fábio Gentil tinha anunciado que nós vamos iniciar ela agora também, que fica ali próximo ali à ABB, próximo ao Maria do Rosário. Além disso, nós também iremos iniciar as reformas das escolas municipais de Caxias, que a gente entende que o período de férias é o melhor período para que a gente possa estar iniciando a reforma das escolas, haja visto que não tem aula e que assim não atrapalhe o andamento das atividades dentro da escola. Então iremos iniciar reformas e ampliações, não só na zona urbana de Caxias, mas também na zona rural. A obra também da escola do bairro São Pedro continua a todo vapor e nós iremos entregar ainda até o início do mês de fevereiro para que o ano letivo de 2024 já inicie também na escola de São Pedro. Nós também iremos iniciar também a última escola que falta de palha, que é no povoado que fica no primeiro distrito, que a gente também vai iniciar para que assim a gente acabe com as escolas de palha o mais rápido possível no município de Caxias. E também as reformas nos prédios da assistência social. A gente alinhou com a secretária Ana Lúcia e ela passou para que a gente pudesse fazer reformas em 5 prédios da assistência social, que nós também iremos iniciar nesses próximos dias. E pelo contrário, eu não vejo como obstáculo, eu vejo como a manutenção de uma organização do município. E eu quero garantir a cada um de vocês e a população, a folha permanecerá em dias pagando antecipado. Tá? E eu vou até fazer a força-tarefa para pagar no dia 20. Cadê o anel? Mas é assim, brincadeira à parte, Jonas, eu entendi a sua pergunta. Realmente é um momento onde a gente encontra o município e a gente sempre observa essas especulações,
quando há recadastramento, mas isso faz parte de, uma, de um, um projeto, de um plano de organização do município. Ah, eu acho que toda casa ela tem que ser organizada e a administração pública não é diferente. Então isso é um crivo que o município faz e faz com muita competência. O nosso secretário